Olá pessoal, tudo bem? Gente, sejam todos bem-vindos ao canal do Mineirinho. Galerinha, a influenciadora Virgínia Fonseca dando ótimas gargalhadas com sua filha mais velha, Maria Alice. Virgínia mostrou tanto que aquela menina é alegre e divertida. É uma verdadeira artista, uma verdadeira atriz de novela. Também, galerinha. A influenciadora Poliana Rocha mostrou ontem fazendo uma detetização na sua cozinha, tendo em vista que um ratinho invadiu a casa dela na terça-feira à noite. E Poliana ficou quase que desesperada de medo do bichinho. Ontem, gente, também foi feriado em Goiânia. E o cantor Leonardo convidou sua esposa para sair e dar um rolezinho. E Poliana se preparou tudo, mas depois Leonardo desanimou e não foi. Poliano ficou um pouco triste, mas entendeu tudo numa boa. Galerinha, eu preparei um vídeo bem legal, tô trazendo para você seguir, mas antes quero pedir você que é fã dessa família, assim como eu sou, que deixa aqui um like no vídeo, deixa um comentário e a inscrição no canal. Sem mais delonga, bora junto aí esses vídeos que eu preparei com muito amor e carinho para vocês? Pode fazer? Oi, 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 play. Olha a galinha do tio Lucas. Oi, oi, play. Agora a galinha vai fazer mais. Olha. Vamos jogar na mamãe, vamos vir na mamãe. Falar um negócio com vocês. Eu não vou falar, não. Tá? Eu ia deixar passar, falar assim: ah, deixa ele fazer as gracinhas dele pra lá. Mas eu sei que se eu não falar, vai ficar muita gente pé comigo de não ter alertado da promoção que tá rolando. Então eu vou falar pra vocês. Gente, esse kit aqui, valor normal dele, R$ 733, tá? Valor normal. Pô, quatro body splash de fragrância diferente, o Cleanser, mais o Serum 10 em 1, mais o Hidrop. Tipo, cara, não sei. Onde a matemática do Thiago fechou? Porque se você dividir, porque ele tá fazendo por R$ 249. De 733 para 249. Se você dividir, tipo, 249 por 7 produtos, né? Que é a promoção. Pô, sai R$ 35 cada. O sério, 10 e 1, R$ 35. Tipo, sei lá. Isso na minha conta não, na minha cabeça não fecha. Mas tá bom, tá ótimo. Mas então é isso, né, Deus? Que você tem preparado pra gente no dia de hoje, tá? 7 produtos por R$ 249, R$ 35. Se você for dividir, R$ 35 cada produto, sendo eles o serum, né? Que inclusive. Ai, tô rindo de nervoso. Se eu fosse vocês, na moral mesmo, chamaria a galera e adquiria, tá? Porque promoção assim, cara, deu a louca no Thiago mesmo. Então vai lá, já encaminha esse sonho pra todo mundo. Pra quem quer adquirir, já junta a amiga sua pra comprar junto com você. Divide, gente, R$ 35 cada produto. Tipo, body splash serve por R$ 35. Tipo, os body splash da Whipping, você sabe como é, quem tem sabe. Você passa, fixa, o cheiro incrível, todo mundo vai perguntar do seu cheiro. E tipo, quatro body splash, o sérumzinho, o Clean pra você lavar seu rosto e o drop. Tá, por aqui. Só vai, não tem cupom, clica e vai lá. Toda vez que eu apareço com esse óculos, falo um pouco baixo que as narinas estão dormindo, viu, gente? Vocês me perguntam de onde que é. Gente, eu comprei da outra vez que eu vim pra Miami, em uma ótica, eu não lembro o nome da ótica mesmo, mas ele é da Gucci. Só que eu comprei numa ótica, não foi na Gucci, entendeu? Tamo na vitamina. E é isso.
Quem diria, hein, gente? Só faltou um óculos de sol. Tô precisando comprar um óculos de sol, hein, querida? É tipo um efeito de material diferente? Bom, eu ia aqui na tua testa, ó. Ia fazer plofer. Testando. Graças a Deus, voltou. A internet voltou a pegar. Eu acho que sou a única blogueira, gente, nessa internet, assim, meio duvidosa. Desejou muito. Ai, Jesus amado. Nossa, ele tá que nem uma pedra. Gente, eu comecei a ficar preocupado. Rolf? Rolf? Cutuca ele, Manu. A gente ficou preocupado, tá bem? Ai, graças. Viemos comer. Já estamos aqui na entradinha. Sim, entradinha. Bom, viu? Bom, né? Bem leve. Esperando a comidinha. Nossa, tá bem. Quem que a gente conversou sobre não gravar de baixo pra cima? E a gente, né? Todo mundo pediu almoço e tal. Ó. A gente falou assim, ô Lucas, você vai pedir? Não é ele. Não, já pedi. Ah, eu pedi antes de vocês, que eu pensei que estavam pedindo almoço. Eu já pedi na entrada, ele. Já pedi e tal. Aí nós, ah, tá. Aí depois a Manoel, Lucas, você tem certeza que você pediu? Ele, tenho. Aí chamou o garçom pra ver o que que era, se tinha pedido, pediu. Aí teve que pedir depois. O nosso chegou e ele tá aqui, ó. Já comeu uma abobrinha. Você não vai me oferecer? Pega um pouquinho. Não precisa, amigo, meu vai chegar. Amigo. Amigo. Acho que demorou. Tá passando fome lá em casa? Eu tô até conversando entre eles. Você viu eles fugicando aqui atrás? Deixa eu ver. Nossa. Delícia. Nossa, vai ter que dividir. Partiu casa. Demorou 1000 horas na loja e não comprou nada. Aqui, não tinha, não achei. Só umas cuecas e uma calcinha. O que é, Manoel? Eu, hein, Manu Gavassi? Eu peguei sempre os dois. Peguei uma calça aqui, vai ficar linda. A calça que ele já tem 3 igual. O que aconteceu nas stories? Não entendi nada. Mas eu queria entender que pista é essa. Recalculação. Nossa. Calma, não calculou nada. Gente, que momento vai caber esse pau? Ele durou mais 1 minuto. Não, e nem baixou, era pra ter abaixado só mesmo. Gente, que horas acaba esses pau? Ninguém tá ficando preocupado? Eu tô. Era pra gente. Gente, era pra gente estar aqui, ó. Tá só nós aqui na pista. É outra cidade. Orlando? Acho que é Orlando. Você já quis andar sem rumo na vida? É aqui. Ah, é verdade. Vamos lá, gente. Alegria, alegria. Quem tá feliz? Tossiu. Tá brava. Ela vai me dar um fogo. Aqui, agora tem um retorno. Nossa, nós amamos. Eu acho que eu amei, é o mesmo. Olha lá, ó. Era pra dar retorno. Onde? Ô, gente. Onde? Olha lá, entregou na mão de Deus. É uma rua sem saída, gente. Agora é sério. Agora é sério. Vai parar onde? Então. E a gasolina? Fala de gasolina comigo agora. Olha lá, de gasolina. Olha lá, mesmo ponteiro. Lá, ó. Essa eu acho que é a via expressa e ela vai... É, gente, é isso aí. Quem pediu com emoção tá tendo. Deixa eu falar com vocês. Hoje mais cedo eu postei que eu tava tomando minha vitamina capilar. Muita pessoa mandou direct perguntando que vitamina que é. E, gente, eu sempre posto pra vocês, é Happy Hair. A única vitamina capilar que eu tomo é Happy Hair. E meu cabelo, olha só o tamanho que já tá. Ajuda no crescimento, a fortificar os fios, combate a queda... Amo receber feedback, inclusive quem começar a utilizar Happy Hair, tira a foto do antes, que é a foto do depois, vocês vão ver o resultado. Eu vou deixar um feedback aqui que eu recebi. É 100% natural, tomei durante a gestação da Maria Alice, tomei durante a gestação da Maria Flor, já tô com eles há mais de 3 anos, por isso que eu indico pra vocês de olhos fechados. Pode acreditar. Tipo, meu cabelo, ele
é assim, cresce muito rápido, os fios são fortes, não tem queda por conta de ripré. E tá rolando aquela promoção Dobrou. Que promoção é essa, Virginia? Um kit de 3 ou 6 potes. Você comprar com o cupom Dobrou, você leva o dobro do que você comprou. Outra coisa. Outra coisa. Pra 100 primeiras pessoas vai ter brinde. Então, clica aqui, vai lá, corre. Pra quem tá perguntando sobre a rua sem saída, né? Depois de andar um pouco, a gente achou um retorno. E aí, o que era pra ter demorado 10 minutos, demorou 25. Né, Lucas? Mas vocês viram que foi o Waze, nem vim botar pra mim. Gente, como eu parei ali naquela estrada? Foi o Waze. Você errou lá no início. Eu não lembro. Sabe, sério. Foi das vezes que eu vi que ela tava, tipo assim, pé da vida. Você chega com o telefone na cara dela e fala, isso aqui. Aí ela, eu não vou falar agora, não me pergunte de novo. Ele não tá mentindo, é verdade. Aí você não precisa perguntar. Eu faço isso mesmo. Mas eu tô conversando! Agora virou um debate aqui. Quem fala mais mal de mim? É. Ou o Rodolfo ou a Manoel? Quem tem mais habilidade pra lidar com a fera? É isso. Gente, pesado, sabe? Vamos chamar a gente de fera. A vez da mamãe, né? Vai, Virgínia! Vai, Virgínia! Vem, mamãe, cavala! Esse é um pônei. Cavala! Sobe no pônei. Segura aqui, ó, no pônei. Segura aqui, ó. Já tomei banho, só estou esperando quem? Zé Garoba. Tomar banho também. Pra fazer a rotina. Eu já estava me despedindo de vocês. Lembrei de tomar melatonina. Ah, pra mim, por favor. Foi recomendação médica, querido. Melatonina. Eu tô tomando todos os dias, tô dormindo macio, tô dormindo bem, sabe? Não tô tendo dor de cabeça. Depois, no outro dia, tá me salvando. Abre aqui pra mim, por favor. Melatonina é bom, que é natural. Então. Partiu dormir. Uma boa noite pra vocês, durmam com Deus. Amo vocês demais. Obrigada por tudo sempre. Amanhã cedo, se Deus quiser, tô aqui de volta, tá? Um beijo e até. Tchau, amo vocês. Gente, eu acabei de receber esse recebidos aqui da Ramarim, ó. E eu fiquei muito feliz. Olha que lindo esse tênis personalizado, escrito Poliana. Adorei a cartinha, adorei o carinho, a lembrança. Tô passando aqui mesmo com o coração cheio de gratidão pra agradecer. Falar que eu tenho muito orgulho de ter feito parte da história da Ramarim. Obrigada de coração. Gente, hoje feriado em Goiânia, como eu falei pra vocês, né? Então, nós jogamos álcool aqui nessa cozinha pra desinfetar por conta do saruê, que é a festa que ele fez ontem aqui. Mas amanhã a Cirilinha vai lavar a cozinha toda. E hoje eu pedi uma comidinha da Beca, que a Beca sempre nos atende com muito carinho. E ela mandou uma feijoadinha, umas coisinhas bem gostosas, porque o Léo chega pra almoçar. E ele tá aqui esperando o papazinho dele. Enquanto isso, no viveiro, ela toma seu banho. Bem tranquila. Teteu, conta aqui pra tia. Como que tá a expectativa pro DVD? Altíssima, das melhores, né? Tá tudo certo. Vai ser maravilhoso. Relaxado, né? E quantas músicas? 8 faixas. Inéditas? Inéditas, todas as 8. Participação uma delas de José Felipe. Ai, que bom. Tô aqui também ansiosa. Vai ser maravilhoso. Também. Muito feliz que vocês vão estar presentes nesse dia. Se Deus quiser. Te amo. Te amo, amor. Gente, olha aqui. E eu descobri por que que o outro periquitinho sumiu. Olha aqui. É um macaco mesmo que abre a portinha da gaiola. É saruê, é macaco. Gente, tá. Mais uma onça aqui, Beira. Gente, tô aqui em casa, inclusive até de cabelo molhado. Mas eu nunca esperava que Leonardo fosse me chamar pra sair. Feriado aqui em Goiânia. Aí ele falou, amor, vamos dar uma voltinha hoje, feriado aqui em Goiânia. Eu mais que depressa falei, vamos. Aí eu pensei, o que eu vou fazer com esse cabelo? Tava um tonhonhon com aquele coque disfarce.
Gente, a minha sorte que eu tenho esse spray multifuncional aqui em casa, da Hidratei. Esse spray me salva. E mulherada, eu vou deixar aqui, ó, pra vocês olharem bastante o rótulo pra vocês comprarem, porque vale a pena. É um spray multifuncional e ele tem milhares de funções. Ele deixa o cabelo totalmente sem frizz. Ele protege contra o calor, contra a piscina. Eu levo pra fazenda direto. Aí antes de eu ir pro sol, eu borrifo no meu cabelo. O cabelo fica parecendo uma seda. Ele é maravilhoso. Ele é um produto vegano. É um produto que tem óleo de coco, óleo de abacate, vitamina E. Então, assim, ele é perfeito pro cabelo. E vocês vão ver como que meu cabelo vai vir aqui. E eu vou mostrar pra vocês. Gente, mas antes de eu mostrar pra vocês o resultado, como que meu cabelo vai ficar com o uso desse produto, eu quero ensinar a passar esse produto. Na verdade, eu borrifo esse produto no meu cabelo inteiro, ó, porque é um produto que ele tem ativos maravilhosos pro cabelo. Então, ele forma tipo uma película protetora nos fios, sabe? Então, os fios ficam muito sedosos, muito nutridos. Então, eu passo no cabelo todo, não enxago. E aí, eu faço tipo uma hidrataçãozinha assim, ó, coisa rápida, e depois eu seco. E vocês vão ver como que vai ficar o resultado desse cabelo. Não pesa o cabelo, sabe? Melhora muito a textura. É um produto cheiroso. Na verdade, é uma hidratação com uma reconstrução. Não sei, assim, são várias funções no produto só. Então, é maravilhoso. Eu vim agora mostrar pra vocês como que vai ficar esse cabelo. Lembrando que eu não vou modelar, tá, gente? Porque nem escova modeladora eu tenho. Eu vou só secar e vim mostrar. Bom, e eu tirei o filtro pra mostrar pra vocês esse cabelo. Olha aqui, gente, eu passei só o secador, não usei prancha, babyliss, nada, olha aqui. E eu quero mostrar pra vocês de pertinho, ó, o brilho desse cabelo, como esse cabelo ficou sedoso. Olha aqui, não tem um frizz, ó. Gente, é um cabelo louro sem frizz, vocês sabem que é difícil, né? Então, realmente, vale muito a pena comprar um produto desse, porque o cabelo fica lindo, olha. Olha isso, tô pronta pra sair, prontíssima. Gente, quem quiser investir num produto bom pro cabelo, invistam sem sombra de dúvida nesse spray multifuncional da Hidratei. Eu fico assim apaixonada com o resultado dele. Vocês viram como que tava meu cabelo? Agora olha aqui. Eu só sequei e meu cabelo ficou com esse resultado incrível. E eu posso sair agora à noite tranquila, vou estar me sentindo bem, com cabelo bonito. Isso é tão importante para nós mulheres, né? Então invistam nesse produto que vale a pena mesmo. Eu vou deixar aqui para vocês o link, vou deixar também o meu cupom de desconto, que tá dando 5% de desconto. Então o preço sai justo, dá para todo mundo comprar. E a Hidratei também, gente, ela aderiu ao movimento que é super legal. É um movimento que chama Dia Livre de Imposto. Então vocês vão comprar os produtos sem pagar a taxa de imposto. Então é muito legal, incluindo esse produto aqui, ó. E são 24 horas desse movimento até acabar o estoque. Então esse produto entra também com um precinho maravilhoso, um precinho especial. Então aproveita e faça a compra de vocês, que vocês vão gostar muito, eu garanto.